Fala rapaziada, beleza? Bora pra mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo de PES 2019 Mobile. E mano, já peço pra você estralar o like, se inscrever no canal se você não é inscrito, ativar o sininho das notificações, beleza? E seja muito bem-vindo ao canal, beleza, clã? Nós aí já tá chegando a 9 mil inscritos, então bora aí compartilhar com os amigos do canal, certo? Pra fortalecer. E bom, mano, hoje fazer um baú aqui pra vocês, né, mano? Abrindo jogada de destaque, box draw. E é, mano, daquele jeito, né, mano? Daquele jeito. Eu não farmei tanto GP, não peguei tanta moeda assim, né, mano? Até porque não deu tempo, né? Que rolou, né, mano? Tá vendo aqui qual que a gente vai estar abrindo? O Magnoli bom, né, mano? Mas apesar que zagueiro ali a gente tá bom. E era mais. Quem sabe Bonaventura Internacional aqui, vamos ver. O Icardi seria bom também, né, mano? Brozovic também. Bom, vamos lá, né, mano? Vamos abrir um aqui da Inter de Milão. Vamos lá. Tá abrindo aqui uma vez, né, mano? Deixar rodar aí, né, velho? Tenta tirar raio. Aquela lá que eu abri lá pro meu colega. Meu Deus, não é possível. Deve que era a conta dele, velho. Não veio um raio. A gente esgotou da Inter e da Internacional e nada, mano. Não veio um raio, mano. Aqui com 24 segundos, né, mano? Vamos lá. 24 segundos. Não veio raio também, né, clã? Não veio raio. Vamos ver quem que vai estar tá vindo. Boa, mano. Veio o Brozovic. Gostei, mano. Boa. Deu bom, mano. Já deu bom aqui. Rapidão aqui, né, mano? Ó, controle de bola bom. Passe rasteiro também. É, não é que as coisas também não, né, mano? Mas vamos lá, né, mano? Vamos lá. Vamos lá na box agora. Vamos dar uma passadinha aqui na box draw. A gente já tirou dois black nele, né, mano? Tô tentando aí uma vez. Tentar um bug aqui. E depois a gente vai tentar nosso método, né, cara? Nosso método aí, velho. Quem diria, hein, mano? O canal ia ter um bug próprio, né, mano? Um método próprio aí pra tirar a bola preta pra salvar. Pra não deixar aquele baú open virar aquele desastre, né, cara? Então vamos aí, né, cara? Vamos aí. 34 segundos. Vamos ver o que que a gente vai tirar. Deu raio, moleque! Deu raio, mano! Vamos ver! Quem que vem? Quem que vem? Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo, mano! Já começamos naquele pique, né, velho? É, sim, era pra mim estar tá mais feliz, só que acontece, eu já tenho ele, mano, mas mesmo assim, é uma emoção foda, né, mano? Tirar o Cristiano Ronaldo aí. 34 segundos, clã! Já veio o CR7, mano. Deu bom já, hein, mano. Já deu bom. Eu vou estar tá rodando aqui esse NGP, mano. Não sei, hein. Não sei. E seria bom o Piquet, né, mano? E o. Quem? Ah, mano, não dá pra ver, não. Não deu pra ver o nome dele de direito, não. Mas, mano, que seria bom também o Donnarumma, né, mano? Tipo, assim, pra fechar um time de destaque, né, claro, né, cara? Fechar um time de destaque seria bom. Então a gente vai estar tá gastando aqui no do Milan. Vamos lá, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Naquele pique. Naquele estilo, né, clã? Já começamos o vídeo como, mano? Tirando quem a gente queria ali, o Brozovic. E já tirando o Cristiano Ronaldo na box. Naquele pique. Então vamos lá, clã. Já deu aquele gás foda demais aí pro vídeo, né, mano? Vamos lá, então. 34 segundos novamente. Quem sabe aí, né, mano? Vem um raio aqui na box do Milan. Vamos lá. Tem três. T4 e veio raio, moleque! Veio raio, mano!
Quem é que vem, Romaioli? Boa, mano. Boa. Falei dele no início e veio ele, clã. Vamos ver aqui rapidinho, velho. Recuperação de bola e contato físico dele, se é bom. Isso é importante num zagueiro, né, mano? Recuperação de bola 91. Foda. Contato físico 85. Da hora, hein, mano? Da hora. Gostei, gostei. Beleza, mano. Mano, será esse o bug do raio? Será esse o bug do raio? Será, clã? Bom, vamos aí, né, mano? Vamos aí para mais uma tentativa aqui na Box Draw. Depois dessa tentativa, temos mais uma, né, mano? O vídeo já tá dando aquele pique. Mano, já tá nervoso, hein? O vídeo já tá nervoso. Então vamos aí, clã. Vamos aí. Ver quem que a gente vai tirar aqui nessa roletada. Se você não deixou seu like ainda, estrala o seu like aí, compartilha o vídeo com os amigos, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Rumo a 9 mil inscritos, clã. Vamos lá, tá chegando. 34 segundos. 34 segundos. Não. Né? Todo dia, né, mano? Que ocorre milagres, né, cara? Não é todo dia, né, clã? Fazer o quê, né, clã? Fazer o. Ah, mano. Esqueci de liberar o cara ali, velho. Tá tirando. Vamos lá então, né, mano? Vamos lá, agora a gente vai testar nosso método, mano. Aqui agora é nosso método, beleza? Nosso método aqui. Sem caô, certo? Sem caô. Eu não vou falar nada o que que é o método. Se quiser, aí, após, no fim desse vídeo vai estar aparecendo na sua tela aí o vídeo de ontem. E vai lá que você vai saber qual método é esse, beleza? Nossa, mano, eu acho que eu não esperei o suficiente, mas veio bola preta! Coulibaly, mano, segundo Coulibaly normal, velho. Dois destaque, dois normal, né, mano? Coulibaly gostou da nossa equipe, hein, velho? Gostou muito da nossa equipe. Clã, pera aí que eu ainda tenho que mostrar uma coisa aqui pra vocês. Certo? Tenho que mostrar uma coisinha aqui pra vocês. Se liga. Tá dando uma voltada aqui, né, clã? Vamos aqui, ó. Se liga o tanto de jogador repetido, clã. Ó, temos três Salah, mas o Salah não vou trocar, é óbvio. Não vou trocar também o Vidal. Penso no em trocar o. Às vezes eu penso em trocar o Bonucci, certo? Porque eu tenho muitos zagueiros bons, destaque também, e normal melhor que ele. Mano, mas olha isso aqui, velho. É muito jogador. Muito. Mano, cadê o Cristiano Ronaldo? Ah, tá aqui. Por que não ficou um do lado do outro, velho? Cara, gelei o coração. Acho que eu tinha liberado um Cristiano Ronaldo, mano. Aqui, ó. Temos muito jogador repetido, cara. Muito mesmo. Se liga nisso. É muito cara repetido, velho. Que é isso, mano? Olha. Você tá é doido. Então, clã, mas fazer o que, né, mano? Isso aí, né, velho? Vou até mostrar meus jogadores aqui pra vocês, ó. Lionel Messi, Cruyff, Lukaku, Cristiano Ronaldo, Neymar, Gabriel Jesus, Suárez, o Boateng, Sérgio Ramos, De Gea, Salah, mano. Foda, o time tá foda. Naquele pique. Muitos jogadores de destaque ali que eu vou preparar num vídeo aí pra mim tá upando todos eles. Olha só esse Coulibaly, velho. Cara, no nível 14, 87. Foda demais. O Vieira aí, ó. Volante do Bravo. O Mito, o Bruxo, Ronaldinho Gaúcho. Eu tava pondo aqueles itens de posições nele, né, mano? Pegou muita posição nova aí. Só falta pegar MLG, né, mano? Queria ter saído de MLG. Aí, o Brozovic a gente tirou, ó. Mano, tá da hora o time. Tá naquele pique. Bonitão. Naquele estilo, né, clã? Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, estrala o like aí pra fortalecer, pra divulgação e avaliação do vídeo. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Ative o sininho das notificações, certo? Pra não perder nenhum vídeo aqui no canal. A maioria é baú open, né? Praticamente quase todos os dias aí são baú open. E, bom, compartilhe com os amigos, né, mano? Estamos chegando a 9 mil inscritos aí, certo? Muito obrigado a todos aí.
comenta aí embaixo quem você tirou na box, o que você tá achando do vídeo. E até o próximo vídeo. Fui!